本当にあれを戦に使うつもりかの。ああ、だが仕方なかろうて。アシナは今や存亡の危機。なりふりなど構っておれぬでな。じゃが。ええ、ちゃんとせえ、ちゃんと。そんな風では巻き込まれちまうぞ。一度起これば敵味方の別などなかろうでな。Ok, minha carta está nos pontos, deixa eu abaixar ela um pouco aqui. Acho que aí tá de boa. Tá, vamos pegar esse cara aqui de lance que ele é mais chato. Não vi nada. Tá dando pra ver os itens ali, né? Punhado de cinza, fragmento de cerâmica? De dinheiro? Castelo de Ashina. Ok, ok. Isso vai ser divertido? Com certeza, diversão é o lema da gameplay, né? Subir um pouco, eu vou tomar um ataque pelas costas até ver. Aí o cara já me viu. Calma aí, ele me viu! Pera aí, agora. Eu desci um pouco, não subi um pouco. Calma, tava desesperado, tava vendo o cara me vendo, velho. Caralho. Não! Cadê a minha... Ô, oh, caceta. Aô, touro puto. Eita caralho, velho. Nossa senhora. Gente, eu vou perder meu negócio de alma, velho. Não sabia que tem um boss aqui. Nem saí, velho. Acho que eu perdi a guarda, velho. É só bater, velho. Beleza. É, sei lá. Traz o touro puro. Essa é a estratégia do Lubu. Corre e bate. Atenção, atenção.
filha da mãe rápido, velho. Você tá doido? Tava jogando Sekiro, não pega pega, né, velho? Mas tudo bem. Tá puto. Você vai cair pra trás. Morra, tolo, pra você me ver. Nice. Remete Shinobi nível 2. Habilidade passiva que aumenta o efeito de corpo sítio. Às vezes o Shinobi pode sobreviver, o que seria morte certa com o guerreiro menos hábil. Para isso, conhecimento medicinal é vital. A única maneira de aprender tal técnica é ser gravemente ferido várias vezes por um polícia valoroso. Mas ele nem me feriu. Quem é você? ありがたや、ありがたや。何を拝んでいる。はい。お前さん、先方寺を知らんのかい。金剛山の先方寺。お問いをかたがそこにはおわす。さあ、お前さん拝んでみ。ありがたや、ありがたや。 Meu amigo. Nossa, como você é feio. Ichin no yamai. Yahari omoi yo ja. Tatoe Genichiro ga oredo, Ashina no kuni nagaku wa nasa sou da no. Shite, mou hitotsu no nin wa. Ele vai dar pegar só um, que tem três. Ei, Meg, boa tarde. Naraba, tsugi wa sochira yo. Daga saishin ni na. Kurokasa no mujina, namanaka ni wa yarenu zo. Olá, rapaz, você é um boss? Ele é um boss. Oh, merda. O cara tirou a vida inteira, parceiro! Nossa senhora! Calma aí, moço. É, consegui fazer a parada da lança, mas não fez nada, né? Me dê um tempo para usar uma pastilha, por favor. O cara é bom. Ah, eu pulei, velho. Pô, eu não manjo golpe de lança não, amigão. Você tá tanto disparando aí que não manjo, velho. Nossa, eu não vou ficar limpando esses mobs toda hora, nem fudendo, velho. Meu amigo, eu não vou ficar limpando esses mobs toda hora. O que eu tô fazendo? Não sei. Maluco, alcança essa lança, é uma parada incrível. Beleza. Meu Deus, é. Ou não, né? Não sei. Que isso? O cara deu. Estou protegendo a minha casinha. Não pode me acertar aqui, rapaz. Ele tá numa jaula, é só fechar a porta. Deixa eu fechar a porta. Ih, caralho.
A lança dele é muito grande, senpai! Olha lá, ele tá preso na jaula, velho. Adeus, fecha a porta, taca fogo na casa e vambora, velho. Pra ele ficar lutando, velho. Nossa. Subimos as escadas. Mina no shu! Wakatte oru na! Kitaru beki wa Ashina sonbou no ikusa! Guarda olhando pra parede. Olá, tudo bem? Eu não achei que ia ter mais gente aqui, mas aparentemente tem. Tem dois caras de lança aqui. Ah, eu vou morrer pra ele. Ah, nossa, tem muita gente, meu Deus do céu. Tem muita gente. Ah! Opa! E aí, moço, posso ficar aqui um pouquinho, velho? Boa tarde. Bem habilidoso, sou eu mesmo. Sim, eu sou habilidoso. Aí é foda, né? Pode conversar mais nessa terra, né? É crime agora. Para o corredor da morte aqui. Não, sem usar o bagulho de Dark Souls, eu atravesso a parede. Vem pra cá. Foi bonito. Será que agora eu posso conversar? Vamos lá. Olá. É, depois dessa, acho que eu tirei as dúvidas do cara, né? Kono atari no samurai domo o damarasecha kurenai kai? Chito heta koichimatte na. Shitsukoku owarete maitteru nda. Mattaku ashina no majime samurai domo me. Ore nanka okkaketeru baai ja nai daro ni yo. Você não tá exatamente escondido, né, amigão? Vitalidade e postura. Quanto menor a vitalidade, mais devagar a postura se recupera. Medidor de postura fica mais vermelho conforme a taxa de recuperação diminui. Técnicas com contra-ataque de esquiva são ideais contra inimigos com alta recuperação de postura. Após reduzir a vitalidade, seus ataques serão mais eficazes. Ok. Boa tarde, senhores. Ah, amiguinho, você quer... não é nada, né? 50 pessoas atirando em mim ali em cima. Mate Sumoto! Cover na escada. Ah, você não vai querer passar, né? Imaginei. Vem cá, Tidão.
sucesso. Só precisa acertar 3 balas dessa aí, só. Ele tem o high ground e cover, esse que é o pior. Não, vai perceber o alvo, cara. Tá bêbado. Reduzir para 2 armas. De novo, mesma coisa, vamos lá. Para de dar lock, senão você não consegue fazer nada. Beleza. Agora sim a luta é nossa, rapaz. Ah, chutou, não é samurai. Porra, esse cara chuta, velho. O cara meteu um chute, velho. Você conta as regras da briga de samurais. Olha lá, velho, chute na cara não pode, velho. Todo mundo sabe disso. Pera aí que eu perdi a postura. Ai. O cara tá trapaceando, velho, não pode isso. Ai, golpe mortal, o que tá fazendo? Tô bêbado. Tô na cara até eu, né, velho? Aí não pode. Vou usar minha última pastilha aqui, velho. Michel Temer, abençoe minha pastilha! Nossa! Cara, esse golpe aí não sabia não, velho. Porra, ainda guardou a espada estilo verde na minha cara. É moralista do campo, blá blá blá, blá doença, foda-se. Como se fosse ficar me preocupando com doencinha porque eu morri no jogo. E aí, Matheus? Vamos lá, não vou sair perto de você, hein? Já me dá uma boa vantagem inicial já. Agora é só não sair de perto de você. Morra, ceia!
Tá lá, caralho! Tá lá! Imagina você é um samurai e vou ver todos seus amigos morrer de novo pra alguém que você já matou. Então, né, velho? Foda. Grama divina, um remédio secreto que restaura completamente a vitalidade para todas as alterações de estado. Uma pequena parte da China é excessivamente velha. Dizem que o solo, as rochas e a água que permeiam essa terra atraem a atenção dos deuses. O Dr. Dogen estudou as plantas desse lugar antigo e restou na receita desse remédio especial. Dá pra abrir isso aqui? Não, é por esse lado. Compreensível. Ou seja, tenho que ir para o telhado. Eu falei que tinha coisa aqui. Macaco! Não acredito que tem macaco, velho. Eu não acredito que tem macaco nesse jogo. Olha o macaco! Macaco! Que isso, bicho? Se eu vim ver o macaco. Ei, é o macaco! Macaco! Olha o macaco! Já chega de olhar para o macaco. Tem qualquer outra coisa em que eu possa... Macaco! Ok. É, moça, eu tô com um bagulho aqui. Hai. Onushi to Kuro-sama no... Kuro-sama! Maboroshi. Oh, Kuro-sama wa... Ima wa doko ni iru? Ashina no shiro. Sono tenshu chikaku de... Toraware to natte oide desu. Desu ga... Shiro no mon wa tojirarete imasu. Sou ka. Tá, agora deixa eu falar coisa importante com você. Tem fragmento da cabaça aqui, ó. Por favor. Não sei se tem mais de um, é. Ok, só isso. Adeus. Omoshiroi. Karakuri Zutsu. Shinobi Gishun. シントなる仕掛けをどれ仕込んでやろう。この仕掛けで何ができる。シントなるこの仕掛けがあれば筒薬と組み合わせお前さんの忍び騎手の牙をさらに研ぎ澄ますことができる。筒薬とは何だ。からくり筒と共に使う鉄のくず Encaixou o cano mecânico da prótese Shinobi. Shinobi pode prever uma investida contra atacar na arma do inimigo. Quando você contra ataque com Kiri, se é um golpe arriscado que causa mais dano à postura que simplesmente repelir o ataque. Ok, vamos lá. Ao receber a investida. Show. Valeu, hein? Só isso mesmo. Surprise, motherfucker! Eu aperto, mano. Eu odeio quando aperta a merda do ataque, do contra-ataque. Não vai, velho. Porra, velho. Como é que é? Voltar mesmo o botão do dash? Eu nunca vi isso. Mano, aí tá muito ruim de brigar. Desce aí, na moral. Já perdi toda a postura que você tava, mas enfim.
Olha, eu apertei B de novo. Quando vocês veem o dano dash passando do cara na investida, é eu apertando o botão do contra-ataque. Não vai, velho. Tô puto com essa porra. Motherfucker! Filha da puta! Porra! Caralho, mano! Porra! Porra! Respeita o pai, velho! Caralho, nem tem... Nossa! Ai, que satisfação que é quando você mata um boss nesse tipo de jogo, velho! Puta que pariu, cara! É indescritível! Olá. Quem é você, rapaz? Aqui foi onde eu comecei o jogo, não? Shimiru. Utsukushi. Utsukushi. Jaga. Dareka o kou youna. Doko ka kanashii ne jatta. Saudá-lo. Oi. Oi. Dare o yonde oru. Mou ichido. Kikasete kure. Onushi. Washi wa Kuma no Jinzaemon to mousu. Horimawari no mimawari wo ninzerarete orimasu. Mikake no kao da ga Izuku no kumi. Se você não me viu aqui, porque você não tá patrulhando direito, porque eu passei aqui, velho. Akasenu to na? Satewa, Shinobishu de gozaru ka? Akasenu. Kore wa Goburei wo. Shinobishu naraba samo aro. Kore ijou shisai wa kikimasenu zo. Pô, eu queria tanto que meu personagem fosse estiloso igual os NPC, velho. Porque, ó, eu não tô enfrentando nenhum bicho agora. E por que eu tô com a espada embanhada? Quem que tá mais, ó, sinceramente, quem tá mais estiloso? Eu com a espada desembanhada? Ou o cara ali com a espada embanhada com o dedinho pronto pra fazer TLIM! Muito mais foda a pose do cara, velho. Eu sou uma bosta, velho. Sai de um boss pra encontrar outro, amigos. É, acho que eu queria falar. Eu devia ter falado com ele. Agora é tarde demais para a conversa. Na hora que eu vi aparecer o falar, eu já tava batendo. É, o cara é bom, o cara é bom. Dá tempo da gente conversar ainda não, amigão? Nossa, velho, eu consegui nem ver o que o cara fez aí, eu só tava na parede encostado com a câmera só. Tudo bem, cara? Esperando ruidosamente. Acho que o cara bateu nele, velho. Muri ni shaberu na. Nossa, se isso aqui for culpa minha, eu não assumo esse BO, hein? Em minha defesa, o cara lá embaixo parecia muito assustador. Pegar a amostra de sangue expelido, eu tenho isso? Amostra de sangue da Praga do Dragão. Amostra de sangue de uma vítima da Praga do Dragão. Contém sangue estagnado. E ela pode usá-la para encontrar uma cura para a Praga do Dragão. Thank you.
cara, como assim não quebrou a guarda dele, velho? Olha essa guarda ali, velho. Nem fudendo, mano. Sai daí! Você não é tão bom assim, fracassado. É um fracassado. Vem comigo, vem contigo, caralho. Vambora! Agora acabou, não vou matar nenhum boss mais hoje. Moça, eu tenho... negócio pra te pegar aqui. Tem garra semente da cabaça, eu tenho não. Dar a mão de sangue estagnada.血の塊ですね。見せてください。物資殿のものと同じように血の色がわずかに淀んでいる。だがこれは足りるか。おそらくはこれで竜骸の調べを進めます。また戻った時に貝を得ていること。 期待していてください。 Ok. Mata. Você tem uma coisa pra mim aqui, amigão? Dosta. Dosta. Ryugai yo. Yodomi no afure de. Furimakare. Yagate. Shini itaru yamai ja. Nanda to? Então não fala, velho. É, eu já sei, na verdade, ela já falou comigo disso aí. Ih, só lamento por esse NPC aqui, velho. Esqueci duas sementes, eu nem peguei duas sementes, como é que eu esqueci delas? Pra esquecer, eu tenho que saber onde elas estão. E eu não sei, então. De maior atributos físicos. Boa. Colar da segunda oração. Pontos de oração juntos em um mesmo fio, como Ferendão e Ídolo Destrutor, aumenta a vitalidade de postura máxima. Usar de orações adequado aos fortes. Em a China, um enorme homem-ogro que diz ter sido tomado pelos olhos vermelhos e perdido sua sanidade antes de ser trancafiado em uma masmorra. Oh! Nezumiu Katayo Jana! Sim. やはりお主には一切りの才がある。よし、褒美じゃ、取っておけ。 Texto esotérico à China. Compêndio do estilo da espada à China. Permite aprender a habilidade do estilo à China. O texto conta a história das batalhas de Yixin à China. Quando era jovem, Yixin lutou desesperado e repetidamente, polindo sua técnica com sangue inimigo. Ele consolidou os ensinamentos sob o nome de estilo à China, por conta do domínio do seu clã. これは、アシナ流じゃ。 流派と言うても堅苦しい決まり事などない。ただ戦に勝つその一時を至上とする剣よ。ネズミ狩りに何より、お主の戦に役立てるがいい。あ、いや、いいべ。お、お。リーフィナリザーもカラボニー。 Parry this fucking casual. Ai. Nossa! Ainda nem teve de se curar, velho. Pera aí, moço, pera aí. A sua arma é realmente uma coisa incrível. E ela é boa. Do... esse cara é bom, velho. Caralho!
arma não precisa nem carregar, parceiro, é só tirar. Esse cara é boss, né? Essa tossida aí, mano, na moral, velho. Claramente eu sou o único vacinado nesse mundo aqui, né, velho? Fica ali, fica a dica aí, ó. Eu sou o único vacinado que não tô tossindo. Culpa minha é nada, essa galera aqui que é anti-vax, velho. Jogando Battlefield agora. Todo mundo tem arma de fogo. Ih, caralho. Esse cara é boss. Falei que ele era boss, eu falei. Eu falei que esse bicho era boss. Vou ter que dar muito parry em bala aqui, velho. Se eu quiser sobreviver nesse cara. No! O cara me prendeu na arma e deu um tiro, só isso que ele fez, velho. Ok, velho, não tenho como lidar com o Perry Diesel fucking casual. É muito pra mim. Beleza, ele errou a agarrada e não acertou. Matou bonito. É sempre a mesma porra, é sempre a mesma porra. Lugar que tem 57 sniper pra pegar. Sem pressa, quando você tem essa ideia a gente briga.
filho da puta! Cacete! Ódio não me falta nem um pouco, Maggie. É só por isso que eu passo essas merdas desses bosses.